Hello, people! Boa tarde, Family Show, aqui na TV Barueri.live. Eu, Julie Kempers, estou chegando agora para a gente tomar um café junto nesta tarde linda, maravilhosa. Eu nem vou falar do tempo, porque São Paulo cada dia está de uma forma, né? A gente sai de manhã de blusa, de tarde a gente tira e à noite a gente coloca de novo. Mas isso não importa. O que importa é que a gente está junto aqui com muita alegria no coração, começando mais um Family Show. E o tema que a gente vai falar hoje é sobre sete pecados capitais. Como assim, Julie? Parece um tema um pouco pesado, né, gente? Pois é, era um tema que estava no meu coração e eu não pude escapar dele. Eu até tentei, gente. Mas, ó, esse lá em Provérbios, no capítulo. Provérbios 6, do 16 ao 19, diz assim, ó. Seis coisas Deus odeia e uma ele detesta. Então, a gente vai falar um pouco sobre isso. Então, tem vários, né? Olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente, coração que traça planos perversos, pés que se apressam para fazer o mal, a testemunha falsa que espalha mentiras e aquele que provoca discórdia entre os irmãos é o pecado chamado intriga e está no ranking daquele que Deus detesta. Então, assim, tudo isso, será que esses assuntos que eu falei agora soam um pouco comuns nos dias de hoje? O quanto isso tem incomodado as pessoas? Ou o quanto a nossa mente precisa de uma metanoia para não começar a enxergar essas coisas como sendo normal nesse tempo? A gente vai discorrer sobre esses assuntos, mas antes disso, eu vou falar para vocês quem são os nossos entrevistados aqui. Eu vou falar com o Igor Siqueira, CEO da 360 WayUp. Ele vai entrar daqui a pouco aqui para dar uma entrevista maravilhosa, falar sobre o lançamento do Deixados para Trás, que aconteceu a semana passada. E olha que os cinemas, as salas têm estado lotadas. E você e a sua igreja e a sua família, quem mais você conhecer, não pode deixar de conferir nas salas de cinema esse lançamento maravilhoso. Por que será que essas pessoas foram deixadas para trás? Será que elas tinham sete pecados capitais? Olha, gente, já rimou. Eu também vou falar com o Birajara Pereira, empresário do ramo artístico, gente. É uma caixinha de surpresa esse homem, pelo que eu li. Tem muita história para contar. Será que ele já noticiou nesse tempo todo? Não sei quantos anos ele está aqui, porque nessa trajetória, mas há mais de 10 anos, quase 20 anos, discorrendo aí, percorrendo pelo cenário artístico. Será que ele já viu tantos pecados capitais dessa galera? E ele vai contar pra gente aqui hoje. Ixi, vai esquentar. Pega sua xícara de café. Eu também tô com o cantor Jay Sans, lançando uma canção aqui. O Jay, que é de Barueri, né? Morou em Osasco, mas é de Barueri, tá aqui nos presenteando essa tarde. Gente, tá uma tarde muito calorosa. Pega sua xícara de café, senta na mesa com um bolinho e vem. Eu volto daqui a pouco, depois do break. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado!
Voltamos. Quantos colaboradores nós temos interessantes aqui. Se você quiser ver a sua marca também divulgada aqui na tvbarueri.live, manda uma mensagem para a gente. Nós teremos o maior prazer de entrar em contato com você e divulgar o seu projeto, a sua marca, a sua empresa aqui com a gente, ok? Sem mais delongas, eu quero chamar ao vivo e a cores aqui agora o meu amigo Igor Siqueira. Boa tarde! Olá, Jolie. Bom, boa tarde, uma alegria estar aqui com vocês no Family Show, esse programa que tem abençoado tantas pessoas e trago também uma reflexão bem relevante. O tema de hoje é de extrema relevância também. Obrigado pelo convite. Eu que agradeço, o prazer é todo nosso. Nós temos uma enorme satisfação de ter a sua presença aqui conosco. Você que tem um projeto maravilhoso há mais de 10 anos, né? Desde há 9 anos você está presente no cenário cinematográfico, é isso? É CEO aí da 360 Way Up, que vem trazendo lançamentos, pós-lançamentos, presenteando o reino de Deus, em especial a família toda brasileira, com conteúdos incríveis. Eu quero agradecer a Deus pela sua vida, viu, Igor? Amém, amém. Eu não tenho tantos anos quanto o nosso amigo aí, o Bira, mas... nesse cenário. Igor, o que te levou você se aventurar, né, a ter assim, essa missão? Eu vejo que é uma missão tua, porque aqui no seu release está dizendo que você sempre está preocupado estrategicamente em estar vendo como é que você traz soluções e traz mais lançamentos e mais assim, novidades para o cinema cristão. Como é que surgiu dentro de você essa chama que é tão necessária para a gente hoje? Eu acho que Deus coloca a gente em lugares onde há uma necessidade. O cinema cristão era uma necessidade muito grande, ainda é, né? Você tem muitas necessidades quando a gente fala de produção, quando você fala de conteúdo. Então, lá atrás, quando eu comecei, em 2008, eu comecei a entender esse cenário, viajar pelo mundo procurando mais projetos, foi ali que Deus me colocou. Então, eu vejo que cada projeto que a gente faz, como deixado para trás, que acabou de ser lançado em vários cinemas pelo país, são projetos que um grande impacto tem. Nos últimos, desde 2015, são mais de 20 milhões de pessoas que estiveram nos cinemas por meio desses filmes. Então, assim, por isso que eu coloco, né? A gente tem que ser o mais estratégico possível, porque o cinema, quando entra nos cinemas o filme, ele tem um final de semana para trazer resultados. Se não tem, ele sai de cartaz. Então, eu sou muito grato a Deus por tudo que ele tem feito. Esse privilégio de trabalhar com uma ferramenta tão poderosa, como falar que o cinema é como um tiro de canhão, né? Alcança muitas pessoas de uma vez só. Isso, com certeza. E eu sei que esses 20 milhões de pessoas tiveram, com certeza, suas vidas impactadas através das mensagens que têm sido trazidas. E esse lançamento, Deixados para Trás, que é o mais recente agora, o que te motivou a trazer isso nesse tempo, Igor? O mais importante, eu acho que é a mensagem que ele traz, é a mensagem do que acontece pós-arrebatamento. Eu acho que ele traz a reflexão de precisamos estar prontos para o fim e traz o alerta. Caso você não for e ficar, o que, que vai acontecer? Então, acredito que é um filme de extrema relevância. Quero convidar todos os espectadores, todos os que estão envolvidos e assistindo o Family Show, para ir aos cinemas. Ainda tem vários cinemas disponíveis,
passando o filme, mas não deixa para amanhã, não. Corre assistir, Deixados para Trás. O pessoal pergunta, onde que eu acho o filme? Entra em ingresso.com ou no site deixadosparatraisofilme.com.br e ali você consegue achar onde o filme continua em cartaz. Inclusive, a promoção para as igrejas, para as caravanas que tiverem mais de uma quantidade X de pessoas, ela vai prevalecer, Igor? Com certeza. A gente conseguiu que a partir de 20 pessoas, todo mundo paga meia entrada. Não é de uma maneira objetiva, mas a pessoa vai chegar no guichê, fala, chega com o grupo já. A partir de 20 pessoas, todo mundo paga meia. E tem sido usado por muitas igrejas como ferramenta evangelística também. Esses 20 milhões que foram aos cinemas, é porque eu tenho certeza que muitos estavam afastados de Deus, muitos estavam fora da igreja e muitos nem conheciam o plano de salvação. Então, muito feliz com tudo que Deus está fazendo. E você que ainda não assistiu, corre para os cinemas assistir Deixados para Trás no início do filme. Isso, assista logo para você não ser deixado para trás, porque, como você bem disse, né, Igor, o enredo, todo o conteúdo do filme, ele fala um pouco sobre as pessoas que foram deixadas para trás. E é bem pertinente com o tema que a gente está falando hoje. Eu ainda não assisti, eu vou assistir. Vou levar uma caravana, vou levar todo mundo. Olha o pecado capital, hein? Olha o pecado da mentira, hein? Promessa é dívida, né? Mas eu vou assistir, eu faço questão de assistir, porque lá atrás, eu sei que ele tá estreando agora, mas já teve um livro, já teve também uma edição muito lá atrás dessa série, não sei se era uma série. Fala um pouco disso para as pessoas entenderem, Igor. Então, é a série Deixados para Trás, tem os livros, são 13, 14 livros. Em 2000 foi lançado três filmes da série Deixados para Trás. Então, foi um grande sucesso lá, e eu tenho certeza que o Deixados para Trás agora também já tem gerado impacto em vários cinemas do país. E que esse filme possa abençoar muitas pessoas. Júlia, eu quero agradecer o convite, né, que você fez, estar contigo aqui no Family Show. É uma alegria, né, que Deus abençoe sua vida, a todo mundo que passa por aí, todo mundo que assiste o seu programa. Obrigado de coração, que Deus abençoe. E eu vou correndo aqui para o cinema, pra, como você falou, né? Quem não foi ainda está ficando para trás. Então, que Deus abençoe você, tá bom? É isso aí. Nós que agradecemos, viu, Igor, a tua presença. Quando vier em São Paulo, as portas vão estar sempre abertas aqui para você, para todos os lançamentos da 360 Way Up, que é essa empresa maravilhosa, que realmente está fazendo a diferença no cenário, não só das igrejas, mas fora delas, que é mais importante também. E você já está totalmente convidado para estar com a gente. Os contatos da 360 Way Up, quem quiser falar alguma coisa, apresentar um projeto, é só entrar nas mídias sociais, né, Igor? @360WayUp, WAYUP, e ali a gente consegue manter o contato. E tem o meu também, @IgorSiqueiraOficial, Igor com Y, e a gente mantém esse contato. Que Deus abençoe, viu? Forte abraço, Bira, a gente tem que se encontrar. Tchau, tchau. Nós vamos para um break agora e daqui a pouco a gente volta. Gente, que alegria conversar com pessoas que fazem a diferença na vida de tantas pessoas, milhares e milhares de pessoas.
E esse filme, ele é bem pertinente. Nós estamos aqui falando, você que chegou agora, estamos falando sobre sete pecados capitais. Tem até um outro filme, mas esse não é cristão, que se chama Seven. Não é sobre isso que a gente está falando aqui, mas esse filme, ele realmente, ele é bem drástico e ele mostra os sete, vários sete pecados capitais. Mas eu estou falando sobre a luz da palavra de Deus, dos pecados que Deus, ele realmente abomina, e um deles aqui está dizendo que ele detesta, que é aquela pessoa que causa intriga entre os irmãos. Hoje nós estamos vendo que foi instaurada a CPMI de 8 de janeiro. Na sua visão, pode colocar aqui nos comentários, a gente quer saber. Essa CPMI, ela é de pessoas que são inocentes? Foram as pessoas inocentes que causaram o ato chamado, entre aspas, terrorista 8 de janeiro aqui no Brasil? Ou essa situação já tinha sido arquitetada e eram de pessoas que queriam correr, como diz a palavra, para fazer atrocidades, né? Pés que correm para derramar o sangue inocente. Pés que correm para fazer a injustiça. Existia mentira? Será que a verdade vai conseguir vir à tona com essa CPMI, com toda articulação amigável? Para não dizer outra coisa, quem viver verá. O que eu sei, family, é que eu estou orando por esse Brasil. E você, como um bom brasileiro e um bom cristão, deve realmente estar de joelhos, porque de joelhos você nunca vai ser deixado para trás e nem mesmo vai ser enganado, além também de não ser confundido. Você vai discernir todo mundo e de ninguém vai ser discernido. É essa a palavra que Deus tem para você nesta tarde. Mas agora eu quero chamar aqui a público o meu querido Ubirajara Pereira. Boa tarde, Bira. Tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Tudo bom. É um prazer muito grande ter você aqui conosco. Prazer imenso, prazer imenso. Você que é diretor de projetos artísticos, é empresário do ramo artístico. Há quanto tempo, Bira? Eu vou revelar minha idade. Na verdade, projetos artísticos, né? Eu trabalho já há 40 anos. Né? Meu Agora, Deus. dentro do meio gospel, digamos aí, há uns 12, 13 anos. 12, 13 12, anos. 13 anos que eu comecei. Assim, você pode ser chamado pela dor e pelo amor, né? Eu, felizmente, fui pelo amor. E como eu tinha assim, eu tinha um objetivo, eu via muita coisa, digamos assim, muito amadora dentro do meio gospel, e eu, como tinha, eu achava que eu tinha uma visão de produtor, e eu achei que eu, como produtor, que eu fazia samba, fazia pagode e tal, eu achei que a minha experiência poderia trazer muita coisa para o gospel. Mas aí eu aprendi que não é do meu jeito, é do jeito de Deus, né? E Uau. aí foi super interessante o meu primeiro evento que eu fiz. Eu, primeiro que eu vim com a intenção de ganhar dinheiro. Já tomei um tombo, né? Já estava com o pecado da Já cobiça. tava com o pecado da cobiça, achando que eu ia ganhar dinheiro com crente. Uau, você está querendo dizer o quê? Que crente não Não, tem dinheiro? naquela época a minha visão era essa, né? Na minha época aquela, porque infelizmente tem muitos cantores que vêm do secular, né? Sim. Achando que ele não deu certo no secular, e aí ele tá vendo essa onda que tá acontecendo com o gospel, ele fala, pô, virei gospel, né? Só que ele acha que virar gospel é simples, ele pega uma Bíblia, bota debaixo do braço, não tem o trabalho de ler, né? E assim, às vezes ele lê porque ele tem uma boa memória, mas não é tão simples assim, não é só ler, né? Sim. Você tem que se consagrar, você tem que orar, você tem que jejuar, tem uma série de fatores que não é simples. Você tem que ser provado para ser aprovado, né? Exatamente, você tem que passar pela moenda, sabe? Você tem que passar por aquele processo. Primeiro fica ruim, depois fica péssimo, depois fica insustentável, aí fica bom. Pior que é isso mesmo, Bira. Mas só quem passou Só que sabe. então, eu quando entrei, eu entrei achando que eu era bom. Eu lembro que o primeiro show que eu fiz,
Tinha 50 pessoas. Mas você sabe que foi a maior experiência da minha vida. Porque dessas 50 pessoas, uma pessoa aceitou Jesus. E até hoje ela está na igreja. Amém. Gente, né? Dessas 50 pessoas. Então, assim, eu não tinha aquele objetivo. Eu confesso para você, porque foi uma experiência espetacular na minha vida. Porque eu sempre falo para algumas pessoas, eu digo assim, a pessoa quando ela joga, o diabo sempre faz ela ganhar. Por quê? Porque daí ela volta e começa a perder. Ela perde tudo que ela tinha, né? Então, comigo aconteceu o contrário. Eu, se eu tivesse o primeiro show que eu fiz, se tivesse dado certo, eu ia fazer errado a vida toda. Tá certo? Então, eu passei por aquele processo, eu parei... Bom, peraí, onde eu errei, né? Então, por exemplo, hoje aconteceu um fato aqui que me trouxe no primeiro show, né? É mesmo? O meu primeiro show aconteceu exatamente o que aconteceu aqui hoje. O microfone não funcionava, né? E aí o meu pastor parou para orar e eu falei, que cara louco, gente. Ele é técnico de som. Ele orou e aconteceu exatamente o que aconteceu hoje. Até ele falou, né? Ele comentou, ué, você é bom de... É que a gente tem que ficar ligado, né? Sim, sim, você mas ficar não é... ligado, irmão. Não é só a técnica. Não. Existe o espiritual. Sim. Porque o inimigo, ele fica furioso quando... Se uma pessoa assistir o teu programa e essa pessoa entender o seu objetivo, você está deixando o inimigo furioso. Porque enquanto você está na mão dele, tanto faz. O cara que está caído lá, você acha que alguém passa por um mendigo, olha para ele? Você passa por um mendigo a vida toda. O dia que ele passar por você bem vestido, você não reconhece ele. Porque você nunca prestou atenção nele. Sim. Então, a pessoa que já é dele, ele não está preocupado. Ele está preocupado com você que vai mexer com o filho dele. É verdade. Tá certo? Essa é a preocupação. E nós que trabalhamos com a música, a nossa vida é muito complicada. Porque nós entramos onde um pastor não entra. Nós levamos a música onde o pastor não entra. Então, por exemplo, eu quando eu comecei, eu sempre fui a contramão do que todo mundo fazia. Todo mundo fazia evento em igreja. Eu resolvi fazer evento numa casa de samba, imagina. Bira, você vai falar disso daqui a pouco. Tá bom. Você já começou, então, quebrando paradigmas. Sim, sim. E você realmente, de repente, foi um dos primeiros, né? Foi um dos pioneiros não, a fazer isso? Não, ou já não. Existia na época? Não com a minha dimensão de loucura. Porque eu tinha um contato, como eu era do samba, então eu tinha contato muito grande dentro do samba, né? E aí você trouxe... Depois eu falo, porque até bem interessante, até tem o dono da maior casa de samba na época, que era uma casa chamada Consolada Cerveja, ele se converteu junto comigo. Olha que bênção. Né? Era a maior casa de show, né? São Paulo. Era uma coisa de show de samba de São Paulo e ele se converteu e é convertido até hoje. Meu Deus, que bênção. Até hoje. Onde Jesus chega, ele muda cenários, né? Exatamente. Onde a palavra chega, ele muda a cena. Muda cenários. É. E você vai contar isso daqui a pouco pra gente, Bira, porque eu gostaria de ouvir uma canção com o nosso Jay. Jay, boa tarde, Jay, bora lá. Que nome diferente o seu. Jay Sanz, é isso. Jay Sanz. Você sabe qual é a origem do seu nome? Na verdade, é Jailson. E eu fiz uma semana de jejum para escolher o nome. Falei, preciso de um nome artístico, né? Todo mundo falava, meu produtor, preciso de um nome artístico. E aí comecei a orar, fiz uma semana de jejum. Do nada, o colega de trabalho do lado começou a cantar. Jay, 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 Jay. Aí esse nome. Aí ficou Jay. Ficou Jay Sanz pra dar uma... E Jay, então tem Jay masculino e feminino, né? É o Jay de Jailson, resumido, mas pra dar um nome artístico diferente, foi escolhido esse nome. Fica mais simpático, mais fácil de falar, né? É. Então você vai trazer pra gente qual canção, Jay? É Rastros da Cruz. Rastros da Cruz. Foi lançada há 4 dias. Que bênção, é sua mesmo essa composição? Na verdade, é minha mais de 2 amigos. Nós compomos juntos há mais de 3 anos atrás. E eu decidi voltar, né, a louvar agora, cantar assim, para né, as pessoas ouvirem. Sim. E acabei escolhendo esse louvor que fala da cruz, do plano de salvação. Amém, eu amo quando canta da cruz. E eu vejo hoje em dia, né, Jolie, Jesus, que as pessoas estão deixando canções de cruz meio de lado. Não é Sim. muito legal falar de cruz. E eu venho como profeta mesmo, falo que existe a cruz
e nós precisamos dar o crédito ao que Jesus fez na cruz. Amém. É de graça, mas nós temos que reconhecer o sacrifício. E essa canção diz sobre isso. Amém. Quero as nossas dores, ele levou sobre si. Isaías 53 diz isso, né? Amém. Que ele levou sobre si as nossas dores. As nossas dores. Não se trata sobre nós, mas é sobre ele, né? Amém, que maravilhoso. Jay, você já é pai também, né? Sou pai do Luiz Eduardo, 17 anos. Quantos da Rebeca, anos? Ele tem 17, tem uma de 3 anos e meio, não, Rebeca. Desculpa a pergunta, mas quantos anos você tinha? Eu tinha quando ele nasceu, 19. Você tinha 19. 19 anos. Gente, é que você parece ser bem mais jovem. É, eu tô com 36. Apesar, né, de todas as tecnologias que a gente sabe que existem hoje, né? Mas não fiz nada, nenhum botox, não, que ainda não, mas depois dos 40 a gente faz. Se tivesse feito, tudo bem, tudo bem. Né? Tudo bem, faz bem. Bom, tem 5 minutos para acabar o bloco? Então, mas eu gostaria de ouvir a canção primeiro, podemos? Então tá bom, então a gente vai te ouvir, Jay. Vamos lá. Deus abençoe todos. Amém. Vocês com essa canção. Você que está aí na sua casa, na televisão, no YouTube, que Deus possa te visitar hoje. Que você volte para Ele. Jesus está te chamando. Amém, querido? Fizeram aqueles que marcaram aquele chão, por onde passarão, marcas deixarão, sangue por sobre aquela cruz, que peso feriam os ombros do meu Jesus. Meu Deus, foi pelas nossas transgressões.
Substituir as nossas dores, as nossas enfermidades, as nossas depressões. Ele levou sobre si nossos traumas, os nossos medos. Nós não precisamos mais temer a nada, porque ele já levou, ele já venceu por nós. Que rastros eram aqueles que marcaram aquele chão? Que rastros eram? Amém, glória a Deus. Não sei se vocês viram aí no clipe, conta a história de uma moça que foi curada, né, de câncer. E é muito emocionante, né? Então, deixa essa mensagem de superação. E se a pessoa não vencer aqui na Terra, que é a vida eterna lá em cima, vai ser a vitória maior, né? Amém, queridos? Em nome de Jesus. Amém. Muito obrigada por tudo que você entregou aqui. Amém. Que esse rastro da cruz, ele esteja na nossa vida, marcando a nossa história. Porque a maior bênção, a maior cura que poderia ser entregue para nós, ela foi entregue. A Bíblia diz que Jesus, ele levou sobre si todas as nossas dores, todos os nossos pecados. E o castigo que nos traz a paz hoje estava sobre ele. E sobre as suas pisaduras nós fomos sarados. Então, assim, essa é a nossa maior alegria, o nosso maior presente. É saber que nós fomos comprados por um preço muito alto. Amém. Não foi de graça. Né? Muitos hoje estão falando do evangelho da graça. Existe realmente a graça de Deus. Mas olha, ouvinte, você que está me vendo, os telespectadores que estão assistindo, não foi de graça. Não foi de graça. Não foi de graça que Jesus, ele derramou o sangue dele na cruz do Calvário para resgatar a mim e a você. Foi por um preço muito alto, preço de sangue. Então, hoje, a oportunidade que eu e você temos é de valorizar esse sacrifício que o Senhor fez. E quando a gente valoriza, mas como, Julie, como eu valorizo isso? Através do nosso reconhecimento. Mas o reconhecimento não só de palavras. A Bíblia diz lá em Romanos 10, 9 e 10, que aquele que reconhecer que Jesus Cristo, ele é o Salvador, que ele morreu e no terceiro dia ressuscitou, ele vai ser salvo. Mas você reconhece e depois você pratica. Porque a Bíblia diz que a fé sem obras é morta. Então, a gente reconhece pela fé, mas se a gente depois não tiver obras, é morta. Como que o nosso arrependimento, ele é atestado? Como que o nosso arrependimento, ele é provado? Quando a gente realmente para de fazer aquilo que realmente a gente gostaria de fazer, aquilo que nos dá prazer para viver a vida que Deus quer que a gente viva. Se chama renúncia. O que é o evangelho, Julie? O evangelho é a sua total entrega, a sua renúncia absoluta. Não vive mais você, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Hoje em dia a gente está ouvindo um outro tipo de evangelho. E por isso que hoje o tema do nosso programa é Sete Pecados Capitais. Né? A gente está vendo hoje que foi instaurada não só a CPMI, mas os deputados federais, eles estão votando para que aconteça aí, na verdade, uma legislação em relação a espalhar fake news. Só que o que está por trás disso, na verdade, é uma palavrinha chamada censura. Eu vou falar o nome da lei aqui para vocês ficarem bem espertinhos, tá? Que é, na verdade, ainda é uma PL, né? Que é a PL 2630, que pretende, entre outras medidas, restringir o envio de mensagens por grandes canais em aplicativos, além de tornar as empresas responsáveis pelos conteúdos pagos publicados pelos usuários. Então, você que votou no seu candidato, aí no seu deputado federal, fica de olho para ver se ele vai aprovar essa PL, tá? Essa PL que está falando que é a PL da censura,
né, gente? Ela coloca em risco a liberdade de expressão. Ah, Julie, mas as pessoas não podem sair por aí falando o que elas querem. As pessoas podem sim falar o que elas querem. Aí, o que na verdade a gente tem que observar é que cada pessoa tem que ser responsável pela sua atitude. Entendeu? O que a gente não pode censurar a liberdade de expressão de ninguém. Porque se, a partir do momento que a gente censurar a liberdade de expressão, a gente está instaurando a censura. E a nossa democracia está em jogo. Pense nisso. Bom, a gente vai para um break porque a produção já está falando para mim há muito tempo aqui. Daqui a pouco a gente volta. Gente, e aqui na Asher's tem uma variedade de self-service e aqui tem diversos sabores de sorvete. Então você pode se deliciar e ficar com água na boca, igual eu estou. Eles ficam aqui localizados no centro do Beoval. Eu vou deixar a localização aqui na tela diretamente para vocês já virem aqui e se deliciarem igual a mim. Então fica aí, diretora Luísa, pra você vir aqui na Aceiteria junto com a Digital 5, viu? Que é realmente maravilhoso. Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Pois é, sobre a questão das fake news, é um dos 7 pecados capitais, você acha, Obira, na sua opinião? Eu acho que depende da visão, né? Porque se você for da direita é pecado, se você for da esquerda é normal. Abafa o caso, então. Vamos abafar o caso. Dependendo da mão que você escreve. A Bíblia fala, né, de um dos pecados, a testemunha falsa que espalha mentiras e aquele que provoca discórdia entre irmãos. Como a Bíblia é atual, né, minha gente? Sim. Como a Bíblia é atual. Isso realmente nós temos a nossa bússola. A gente não erra nunca quando a gente está
é pautado na palavra de Deus. Quando os nossos passos, a palavra de Deus fala que os passos de um homem bom, eles são confirmados pelo Senhor e ele deleita-se no seu caminho. Realmente é verdade. A Bíblia também fala que luz para os meus caminhos e a tua palavra, não é? Não é assim que diz lá em Salmo 119? Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. Então, assim, a gente não tem como errar. Então, muitas vezes, a gente está nesse tempo vivendo na escuridão por falta de meditar e de conhecer a palavra de Deus. Sim. Você, Bira, nesse seu tempo todo aí, e você que falou com tanta propriedade, que primeiro você precisa ser aprovado, né? Provado para depois ser aprovado por Deus. As pessoas, elas veem no meio artístico aquela questão, aquele vislumbre. Sim. Muitos acham que a fama vai dar vai dar felicidade, ainda mais no meio que a gente diz que se você não tiver a palavra intrínseca no seu coração, não acontece as coisas. Fala para mim um exemplo disso, assim, que você lembra, ou uma história que você queira contar pra gente sobre isso. Dentro daquilo que eu vivo, por exemplo, eu trabalho num programa de televisão. Eu prefiro até não falar o programa, as pessoas que me conhecem. Não, pode falar, Bira. Não, eu prefiro não falar. Então, assim, as pessoas me procuram. Ah, eu queria participar do programa. Tá bom, eu pergunto, tá, mas por que você quer participar? Ah, porque eu quero falar com o Brasil inteiro. E você já foi no hospital? Você quer pregar a palavra? Você já foi no hospital? Você já foi num cemitério? Você já foi... Por que tem que ser na televisão? Por que tem que começar na televisão? Né? Qual a intenção do seu coração? Exatamente, Deus conhece o seu coração. Então, assim, eu tenho muita gente que me procura, porque eu tenho um chamado e eu preciso... Eu disse, ok, então começa por um hospital, começa por um asilo, começa por pessoas pessoas que estão doentes. Porque o que acontece, dentro daquilo que eu faço, eu sempre falo assim, eu procuro analisar se eu estou falando com um cristão ou estou falando com um pavão. O que, que é o pavão? Uau, gostei disso. Aquele cara que quer aparecer, entendeu? Ele não está preocupado, ele não está preocupado em pregar a palavra, ele não está... Eu vou dar um exemplo. Eu falei que eu não vou falar, mas eu trabalho com o Raul Gil, né? Sim. E assim, por exemplo, agora no meio do caminho, o pessoal do SBT me chamou querendo que eu colocasse, pedindo para colocar o Cláudio Duarte no programa do Silvio Santos, né? E aí eu perguntei, qual o quadro? Ah, o quadro é assim. Eu falei, desculpa, eu não vou nem perder o tempo, porque eu sei que ele não vai. Tá certo? Por Sim. quê? Porque é um quadro que não tem nada a ver, não agrega nada. Não é que não agrega nada pra ele. Não agrega nada para o evangelho. Sim. Tá certo? E assim, ele vai onde ele puder colaborar com o evangelho. Com o evangelho, falar de Deus. Falar de Deus. Falar de famílias. Então, famílias saudáveis, né, Bíblia? Exatamente. Famílias que têm o rastro da cruz. Então, eu vejo muitos cantores que estão preocupados em aparecer. E assim, esse aparecer, às vezes, eles não se preocupam que vão envergonhar o evangelho. Tá certo? Porque a preocupação dentro do pecado que você está falando, que nós estamos debatendo hoje, eu acho que o pior é quando você... Por exemplo, eu tenho um amigo que ele não é evangélico, e outro dia eu falei para ele, não anda com tal pessoa. Ele falou, por quê? Eu falei, porque uma hora ele vai te mostrar um lado que eu não gostaria que você visse. Passou uma semana, ele falou comigo, eu falei, então, esse é o pecado. Você está escandalizando, ele conseguiu te escandalizar. Então, você não aceita Jesus porque você está vendo um lado podre do evangelho que, infelizmente... Existe. Existe. Algumas pessoas me fazem algumas perguntas, porque eu falo, gente, olha, vários médicos estudaram para ser obstetra. Agora, nós temos alguns que fazem aborto. Tá Meu certo. Deus. Falando nisso, eu vou pedir para soltar um vídeo, já que a gente está falando de sete pecados capitais. Eu vou mostrar aqui um vídeo que não me representa, não representa a Family Show, não representa os valores que eu acredito. Como o Bira falou dessa questão do aborto, a gente vai pegar esse gancho agora. Eu vou só soltar esse vídeo e a gente vai continuar conversando sobre isso. Eu só queria concluir. Pode concluir. Assim, quando eu digo, porque às vezes a pessoa foi ungida a pastor. Sim. Mas isso não quer dizer, por ele ter sido ungido, às vezes ele até se auto-ungiu, né? Porque eu conheço... auto-ungiu. Exatamente. Eu conheço... Nossa, quanto pecado. Não, a
gente, infelizmente... Falar de pecado, olha só, tem muito assunto, a gente sabe, né? Que isso existe. A gente sabe. Eu rodo o Brasil inteiro. Meu Deus. Eu rodo o Brasil inteiro. Qual foi o pior que você já viu? Ah, é... Abafa o caso pra gente, pra escandalizar ou fala? Eu detesto quando as pessoas começam transformar o gasofilácio em casa lotérica. Gente... Os filhos de Eli, né? Esse pecado vem lá da... são ascendentes dos filhos, entendeu? De Eli. Então, assim, se você der 1.000, você vai ganhar 1.000.000. Qual a diferença de você ir na casa lotérica? A fé não é mesmo? Gente, esse é um bom assunto, hein? Casa lotérica cristã. Né? Porque o gasofilácio... o gasofilácio virou casa lotérica. Né? Então, se você depositar 1.000, você vai levar 1.000.000. Pelo menos vai na casa lotérica que você paga e imposto. E muitas pessoas são levadas por isso, né? Muitas, a boa fé das pessoas. É um sonho, né? E aí, as pessoas ainda mexem muito com o sonho do... Sim, sim. Eu tenho muitos amigos que se convertem, me procuram. Principalmente na questão do dízimo. Eu sou muito favorável ao dízimo. Eu também, sou muito, total. Muito, muito. Eu falo, a minha vida foi transformada com o dízimo. Agora, você acredita, Obira, que esse tipo de argumento, ele gera discórdia? Sim. Por isso será que Deus detesta tanto? Porque é um dos, né? Não, a parte mais difícil de conversão é o bolso. É verdade. Né? Gente, será que tá na agulha aí esse vídeo? Não tá? Não tem? Foi mandado ontem. Mas tudo bem. Era um, eu vou mostrar depois para vocês. É um vídeo de feministas e falando sobre várias coisas e tá havendo um protesto dizendo, você não me representa. Então, você que é feminista, deixa, fique bem claro aí, você não me representa. Eu sou contra o aborto, eu sou contra o empoderamento feminino no sentido de que a mulher, ela tem que ter uma posição diferente daquela a qual ela foi criada para ser. Eu acredito no empoderamento feminino à luz da palavra de Deus, que é bem diferente desse empoderamento que a gente está vendo aí. Mas hoje eu não vou poder mostrar esse vídeo, vou mostrar depois num outro programa. Assim que ele estiver pronto, a gente retorna e mostra aqui para vocês. Enquanto isso, eu vou conversar com Bira. Bira, fala pra gente os shows que você já fez no Brasil. Eu sei que são muitos, uhum. Né? Eu acho bem interessante essa sua colocação de falar. Eu vejo se a pessoa é cristão ou pavão. E é fácil você detectar isso ou tem sempre dentro aqueles que vão transvestidos? Assim, acho que a minha experiência hoje consegue fazer essa leitura, né? Principalmente pela ganância da pessoa querer aparecer na televisão. Né? Pelo tempo que ela não quer, o tempo de maturação, o convencimento. Né? Eu só queria fazer uma parte do que você falou. Algumas pessoas vêm questionar isso comigo. Eu falo assim, se fosse hoje, o que aconteceria com Maria? Imagina, Maria chegar para a família dela e falar assim, tô grávida. Sim. De quem é? Não. Do Espírito Santo. O que hoje obrigaria o Maria a fazer? Né? Se fosse hoje. Sim. Né? A família, eu obriguei ela a fazer o quê? Né? Provavelmente. Exatamente, né? Porque iam ir dela, tá certo? Na semana passada, eu fiz uma brincadeira e coloquei assim, que o STF estava julgando Jesus. Aí meus amigos, eu falei assim, se fosse hoje, seria isso. Não, se Jesus voltasse, eu penso que se Jesus ele estivesse exercitando o ministério dele de 3 anos, hoje, ao vivo e a cores, ele ia ser morto de novo. Tudo a mesma coisa, exatamente. Então, assim, a história se repete. Mas o que a gente está falando aqui é de pessoas que conhecem o evangelho e que crucificam Jesus de novo. Sim, exatamente. Então, assim... Não, Julie, mas Jesus ele já está no céu, está glorificado, está à direita de Deus Pai, realmente. Mas imagine que cada pecado que a gente comete, tendo ciência, não às vezes por uma fraqueza, porque todos nós temos fraquezas. Sim. E a Bíblia diz que se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Isso está escrito na Bíblia, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar de todos os pecados. Então, assim, basta a gente confessar e deixar. Né? A Bíblia fala também, Jesus perguntou para aquela mulher, que era mulher
que foi pegando um ato de adultério. Né? O adultério é um pecado de que Deus ele abomina na palavra de Deus. E muitos vieram tacar pedra naquela mulher. Né? Então, pedra. Esse atirador de pedra, a gente consegue ilustrar o caráter dele de ser muitas vezes aquelas pessoas que têm as suas falhas escondidas, né? Passa ali por cima e julga as outras pessoas. Isso é tão comum. Porque é mais fácil ela esconder o pecado dela mostrando o teu. Né? Exatamente. Isso é muito comum. E aí Jesus, conhecendo o coração deles, falou assim para ela: vai e não peques mais. E não peques mais. Então, assim, que a gente possa realmente estar firmado na palavra de Deus. Sim, sim. Nesse tempo tão difícil em que o errado se tornou certo e o certo se tornou errado. É, a pergunta hoje, eu coloquei isso hoje nas minhas redes sociais. Se você fosse acusado de ser cristão, quais as provas teriam contra você? É uma fala que realmente ela é bem atual, né? Porque o cristão hoje, o cristão verdadeiro, ele está sendo provado primeiro por Deus como ouro no fogo. Deus está permitindo que ele seja realmente provado além do que ele imaginou, no sentido assim, você não vai ser provado mais do que você possa suportar, mas você vai ser provado numa dimensão que você não imagina que você seria. Sim. Por quê? Porque quando você imagina, é porque você ainda está na sua zona de conforto. Sim, mas se você imagina uma guerra, exatamente, você acha que vão aliviar você? Sim. Agora, tem um... é algo... a palavra de Deus é tão profunda, os mistérios são tão profundos, porque às vezes você pensa que a sua prova vai ser só na dor. Mas a sua prova não é só na dor. Não é só na dor física, nem só na dor emocional. Às vezes é a dor do seu prazer que você tem que negar. Sim, o seu maior inimigo é você mesmo. É você mesmo. Por quê? Porque é fácil, quando você está passando uma luta de uma enfermidade, que Deus tem que vir, intervir e curar você. Não é tão fácil, é difícil. Mas é mais difícil quando você tem uma lacuna aberta na sua vida e que isso te dá prazer. E que você não pode deixar esse prazer, porque diante de Deus, esse prazer, ele vai contra a palavra de Deus. E aí Deus fala assim pra você: e aí? Você vai renunciar ou você vai ceder? Esse é o mais difícil. Esse é o mais difícil. Então, que o Senhor ele possa nos dar capacidade de aceitá-lo todos os dias e de reconhecer que sem a graça dele, sem o amor dele, a gente não é nada e a gente não vai a lugar nenhum. Eu sempre uso uma frase que a Bíblia fala que o inimigo vem para matar, roubar e destruir. Mas a minha pergunta é essa: ele quer matar você? Não. Ele não tem interesse na sua morte. Ele quer roubar você? Não. Que interesse que ele tem no seu dinheiro? Nada. Ele quer destruir, derrubar sua casa, explodir sua casa? Não. Mas ele quer o quê? Ele quer matar sua fé, ele quer roubar sua fé, ele quer destruir sua fé. Por quê? Sem fé é impossível agradar a Deus. É verdade. E quando ele destrói você e a sua fé, ele destrói também o propósito de Deus na sua vida. Exatamente. Né? Então, e escandaliza. Como a gente está vendo muitas coisas hoje, e muitas pessoas que olham para o evangelho e falam assim: mas não era assim? Por que agora é assado? Então, se for assim, eu não quero. Isso daí eu não quero para mim. Não, nós estamos tendo um absurdo de ver uma apresentadora falar que tem que reescrever a Bíblia. Gente, isso é um absurdo, gente. Isso é um pecado capital. Essa daí, ó, sabe o que é essa daqui? Ó? Essa daí é a testemunha falsa que espalha mentiras. Ela está entre os seis pecados lá. Eu acho que inclusive, a mentira, eu vejo hoje em dia a mentirinha, né? Aquela mentira boa, tem a mentira boa. Sim. Né? A mentirinha é mentirona. Só que não tem tamanho de pecado, né? Sim. Então as pessoas hoje têm esquecido disso, né? Não, mas só uma mentirinha. Aí eu falo: ô filho, fala que eu não tô. E que testemunho nós, como cristãos, damos, né? Então, acho que nossa casa tem que ser a primeira igreja. Sim. Depois a gente vai sair por aí pregando, querendo cantar, aparecer. Eu acho que primeiro é o nosso altar de casa. Eu tenho aprendido isso. Eu fui pastor por 7 anos. E hoje eu falo: meu primeiro ministério é minha casa. Eu desmarco a agenda para estar com a minha filha, com meu filho e com a minha esposa. Então, desculpa, nossa casa não é o primeiro lugar, né? Eu sempre ouço essa frase e eu sempre questiono.
eu fui pastor. Não existe ex-pastor. Você fala em exercício. Pastoreio, eu pastorei por 7 anos. Hoje sou ungido pastor, porém não exerço pastoreio, né? Talvez com vidas. É o pastor com da sua casa. Isso, é o sacerdote do lar. Isso. E realmente é um ministério mais difícil, né? E, gente, a gente vai voltar aqui com outros temas. E eu vou falar um pouco mais desses temas. Acho que vou fazer uma série sobre os 7 pecados capitais. Porque eu quero incluir outros pecados também, que é importante, acho que a gente falar. Sim. Né? Não para julgar, não no sentido de julgar, não é isso. Porque a gente não quer sentar na cadeira de Deus. O único que pode julgar é o Altíssimo. Mas a gente pode falar. Que acho que é fazer uma reflexão. Uma reflexão. Isso. E falar que o sangue de Jesus, ele nos purifica de todo pecado. Né? E nessa era é um momento da gente falar sobre isso. Por quê? Porque à luz da palavra de Deus, o certo é o certo. A Bíblia diz que o cristão tem que ser sim, sim, não, não. O que passar disso é procedência maligna. E o errado ainda é errado. Mas o Birajara Pereira... Então, rapidinho, você perguntou sobre os eventos. Eu já fiz evento com o King Franklin. Primeiro evento com o Lázaro, eu que trouxe para... Irmão Lázaro, saudoso irmão Lázaro. Meu grande amigo. Cheio do Espírito Santo aqui. Meu grande amigo, andei com ele durante 10 anos. O primeiro show dele aqui em São Paulo eu que trouxe. Depois ficamos amigos, passei a andar com ele pelo Brasil. O Regis Danese, o primeiro show foi eu que trouxe. Porque, como eu falei para você, eu saía do lugar comum. Eu ia fazer show em casa de pagode. Né? Assim, os pastores chegavam para mim, como assim? Eu falei, pastor, fazer evento dentro de igreja é pescar dentro de aquário. Tá certo? Isso é fácil, qualquer um leva para dentro da igreja, é fácil. O que eu quero é que vocês venham nos meus eventos e levem essas pessoas para sua igreja. Né? Porque através da música, através do louvor, porque música qualquer um canta. Né? E eu não tenho nada, por exemplo, eu tenho um cantor, Marcelo Gonçalves, a semana passada a Globo chamou ele para participar do Altas Horas. E aí o Marcelo me ligou e falou, Bira, algum problema? Eu falei, nenhum, você tem que ir. Porque quando o cantor secular, ele vai para um cantor gospel, por exemplo, o Dilcinho gravou com Kemuel. Eu levei o Péricles com o Matos Nascimento no programa, né? Vários cantores, a falecida pastora Ludmilla gravou com a Joelma, né? Então assim, todo mundo, o cantor, agora por que não pode acontecer o contrário? Tá certo? Por que que nós não podemos ser luz? Né? Eu vou fazer só um rapidinho. O Ratinho uma vez me pediu o Lázaro no boteco do Ratinho. Eu falei, mas como eu vou levar o Lázaro no boteco do Ratinho? E eu titubeei. Falei, não tem sentido levar o Lázaro no boteco do Ratinho. Aí eu orei, Deus falou comigo, você é doido? Você quer um lugar melhor para falar do evangelho? De Jesus, do que um lugar onde tem seis sertanejos ou pagodeiro lá e um gospel. Quer dizer, o programa tem uma audiência absurda. Você tem noção de quanto? Olha, foi uma das maiores audiências do Ratinho até hoje. Que bênção. Como dentro do programa Raul Gil, nesses 12 anos que eu estou no Raul Gil, eu estive num evento, encontrei a pastora Ludmilla, resolvi fazer uma homenagem a ela. Liguei pro Raulzinho, ele falou, administra isso. E esse programa foi reprisado 4 vezes. Em 12 anos, eu nunca vi um programa ser reprisado tantas vezes. Eu acho que ele já bateu mais de 200 milhões de visualizações. Né? Então, dentro desses 12 anos que eu estou trabalhando e assim, e graças a Deus, Deus me colocou de uma forma, pra você ter uma ideia. Eu trabalho até com funk, né? E é interessante, eu tava conversando com uma amiga minha esses dias. O funk vem mudando, eles estão chamando de funk motivacional. Sim. Você pega hoje músicas de funk que são louvor. Sim, e na verdade, no próprio jargão do
não sei se só do funk, né? O funk tem, ele é, como você falou, o motivacional. E a gente tem várias linhas, né? Vamos dizer assim, tem a linha mais pejorativa, mais pesada, mais sensual. Agora, se você pega também um hip hop, você vê que a linguagem do hip hop, ela é uma linguagem mais crente. Sim, então, tanto é que... Ô, irmão! Tanto é que surgiu. Eu tenho o Lito Talaia, que trabalha comigo, né? É, mas eu tenho visto, por exemplo, as produtoras de funk, a Love Funk montou um casting de trap gospel. A Condzilla montou também, que o Thales, inclusive, tá. Né? Uau. É, então, assim, esse mercado tá abrindo. É, para entrar em lugares que nós não entramos. Eu levei o G15 no programa e, assim, todo mundo esperando ele cantar uma música absurda. E aí ele pegou, começou a falar que ele estava no monte e o pastor falou que ele ia cantar para milhões de pessoas. E ele, ali ele falou que ele era evangélico. Olha que benção. Muito interessante. Bira, você vai ter que voltar aqui. É, muito pra contar mais histórias pra gente. Vai ser um prazer. E contar também algumas coisitas mais que a gente não conseguiu ainda tirar de você, que foram os pecados capitais. Aí tem muitos. Mas vai ser um prazer. Vem com prazer. Mas vai ser pra edificação. Né? Então nós queremos agradecer muito a sua presença aqui. Que Deus continue abençoando o seu ministério. Amém. Quando você quiser trazer os cantores aqui, serão muito bem-vindos, né, Andréia? Andréia Lana, a pessoa que está coordenando aí, fazendo a maestria de tudo. E o Jay também, Jay. Deus abençoe o seu ministério, a sua casa, a sua vida. Mídias sociais, Ubirajara Pereira. Ubirajara produtor no Instagram. Sim. Né? É, Ubirajara Pereira no Facebook. Quem quiser ir no Raul Gil, procura Ubira. Não, procura produção. Procura produção. E se não for um pavão? Se não for um pavão, procura produção. Começa no pavão. Olha aí, se não for um pavão, procura produção. Exatamente. E Jay, pra te encontrar. Eu tenho um canal no YouTube, JayJHYSANS. E no Instagram, né? JaySANS. JaySANS. E novidades por aí, eu tô tentando, orando a Deus, claro, na direção do Senhor, para lançar uma música por mês aí. Para abençoar a igreja do Senhor. Com canções incantáveis, né? Que ninguém quer cantar de cruz, algumas coisas. Então eu tô trazendo de volta algumas músicas mais antigas para a atualidade agora. Amém. Que Deus abençoe Amém. Seu ministério. Te dê direção. Que Ele clarifique algumas coisas para você. Né? Que esse universo artístico, a gente tem que ser cantor, levita, artista. Eu falo que eu sou mais adorador, né? Adorador cantor, eu tô mais também. Sou mais adorador que e cantor. E Deus, ele vai nos direcionando, nos colocando no melhor. Bom, gente, eu quero agradecer aqui a TV Barueri.live, toda a produção. Agradecer a todo mundo que esteve aqui presente hoje. Meus amigos que estão aqui. Tem um amigo meu muito especial que está aqui. Talvez eu não estivesse aqui se não fosse a vida dele hoje. Ele é muito especial. Esse menino, que Deus possa abençoar a sua vida, Marcos, que ele possa encher a sua vida de graça, amém, porque você é muito precioso para ele e para a gente também. Obrigada, Andréia, obrigada a todo mundo que está aqui, obrigada à produção, todos os meninos da produção, que Deus abençoe a vida de vocês. O Family Show volta aqui nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário, na próxima semana. Um beijo no coração de todos, tchau, tchau.